calcinha, sério. Mamãe? Mamãe? Então o Robertinho, o mais sensato dos três, simplesmente... Não é possível. Olha o pinto caindo. O piano no fundo. Meu Deus. Meu Deus. O pinto. O pinto. Me fudeu. O pinto. Não é possível. Não é possível! O Pinto fez uma queda de 738 metros e continua vivaço! Que pintão! Que belo pinto! Um pinto forte, um pinto resistente, o melhor pinto que você já viu. Que pinto! Você acha que existe pinto melhor? Você pinta como eu pinto? Se você pinta como eu pinto, pintaria pintos com cor de pinto? É difícil saber. Não sou um pinto.